Thank you.
You are like a
Thank you.
vocês que têm sonho, têm projetos, para vocês nunca desistirem do sonho de vocês, para vocês acreditarem mais em vocês. A vitória demora, mas vem. Bota isso na sua cabeça. Eu sou cria de comunidade do Complexo do Lins, com o maior orgulho. Eu nunca imaginei ter um saxofone na minha vida. Mas graças à minha mãe, que está aqui presente, Dona Cleusa, vai comer a Dona Cleusa, que fez todo o esforço do mundo trabalhando na área de limpeza. Ela se matou para poder me dar um saxofone. Foi a primeira pessoa a acreditar em mim. Eu sou eternamente grato a ela. E eu não desisti, eu continuo correndo atrás. E deixo uma mensagem para todos vocês que sonham com o projeto. Se tiver cansado, corre atrás cansado. Se tiver com dor, corre atrás com dor. Sabe por quê? Ninguém está aí para sua existência. Se você desistir, o povo não está nem aí. Então acredite mais em você. Acredite, acredite e acredite. Hoje eu consigo rodar o Brasil através da cultura, através da música, através da minha força de vontade. No ano de 2019, eu tive a felicidade de tocar nos maiores festivais, que foi no palco do Rock in Rio. Mas eu toquei lá, porque eu acreditei, eu acredito e continuo correndo atrás. Então, mais um palavra, vai lá. Essa ideia vai ser essa mensagem para vocês, tá? Às vezes a felicidade demora a chegar. Guerreiro. Alô, Cleusa, minha mãe, chega aqui, minha mãe. Ninguém vai poder atrasar. Vem cá, mãe, vem cá. É dia de sol, mas o tempo pode.